Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu estou aqui com o Anderson Vick. É o Anderson tem um canal do YouTube, ele é inscrito também do nosso canal. Vamos saber os cartões que o Anderson conseguiu, é, limites, quais são os limites do Anderson, e é sobre esse assunto que nós vamos tratar aqui no canal hoje, mas antes, Anderson, por gentileza, se apresente o pessoal do canal. Olá pessoal, meu nome é Anderson Vick, é, eu tenho 28 anos e hoje eu vou falar sobre minha vida financeira. Eu tenho um canal do YouTube, como o Leandro disse. Como que chama o canal? Anderson Vick. Por que Anderson Vick? Anderson Vick, por causa de uma operadora que foi lançada em 2016, aí eu coloquei esse sobrenome. E para achar mais fácil também o meu canal, eu coloquei Anderson Vick. Porque... Vick é com V com V E E, e K. Tá. Como tem muito Anderson Xavier e para ficar mais fácil também para jogar no Google, aí eu coloquei Anderson V que já apareceu lá em todas as páginas do Google. Mas o Leandro vai deixar o um link aí do meu canal. Você já se, está se aqui, ó. Isso e no... Deixa eu... Vamos lá. E no meu canal você acessando agora você vai conseguir visualizar também Algumas contas digitais lançamento de 2020 que tem lá, tem umas três contas novas que você já pode acessar e conferir no meu canal e tirar todas as suas dúvidas sobre essas contas. Anderson, me fala uma coisa. Como que você conseguiu o seu primeiro cartão de crédito e qual banco que foi? Leandro, eu tinha um cartão da CA, mas era somente loja, tá? Aí eu tive um acidente onde eu trabalhava okay. antigamente e fiquei um ano sem trabalhar e não consegui pagar essa dívida do cartão. Tá. Aí eu pensava que não ia ter mais cartão de crédito, pensava que se, se eu fizesse essa renegociação, outros bancos não iam conseguir fazer a liberação, mas eu consegui. Tá. Eu fui até a agência do Bradesco, onde eu recebo meu pagamentos sempre e falei com a gerente do Bradesco e ela fez um, um cadastro meu tá. e conseguiu a liberação do cartão de crédito no varejo isso é no varejo varejo, varejo. isso mas ela pediu para mim fazer primeiro um investimento ok quanto na verdade era r reais por mês capitalização durante... não é capitalização é o investimento capitalização isso então foco hein mais um aqui pro nosso troféu hein capitalização é. Aí durante dois anos eu fiz esse tipo de investimento e consegui a liberação do cartão já de cara Qual após foi? assinar o contrato. Foi esse aqui, que é o tradicional, né? Deixa eu ver. É o Bradesco Crédito Visa. É. Ok. E aí nesse cartão foi que começou todo, toda a história. Isso, esse cartão aqui eu só consegui R$800 de limite tá. e eu pagava uma anuidade de R$ 12,98. Ok. Mas eu não queria ficar pagando no Indaí, já que tem vários cartões que você não paga por isso, né? Okay. E o serviço é melhor ainda. Melhor ainda. Aí veio por qual? Quem eu me fui, assim, eu fui para o Credit Card, o zero. Isso, que esse aqui foi o primeiro modelo de cartão da Credit Card quando foi o zero. Esse é o nacional, só serve no Brasil. Tem que trocar pelo Verde não não porque eu não utilizo muito ele ah, eu tá. utilizo outros cartões tá. internacionais e esse cartão aqui teve um limite inicial de mil reais bom aí depois com a movimentação eu só fiz uma compra também nesse cartão tá e eles liberaram um limite de 2.400 Olha só legal hein é porque pagando direitinho com se eles vão liberar um limite para você ok? Então, esse Credit Card Zero, só pra vocês saberem, esse que não existe mais, tá? Esse que é o um modelo antigo, é um cartão básico, foi o primeiro a ser lançado pela Credit Card. E depois lançaram aquele verdinho e agora lançaram esse outro mais azul, né? Então já tem três modelos de Credit Card, todos sem anuidade também. O Visa Lendário, ah, né? né? Então tem quatro modelos de cartão, né? Sim. Esse seu, o verde, o azul e o Visa Lendário, tá certo? Não existe mais esse daqui. Só agora o azulzinho e o Visa, tá? E Sim. o terceiro cartão foi qual? Foi o. Nubank. Famoso Nubank. No, famoso, no... todo mundo queria. Você também é um desses, todo mundo. No lançamento dele, eu também, eu tava com o nome negativado e não consegui. Tá. Aí toda vez eu tentava, mandava, pedia convite. Reprovado. Era reprovado, sempre. Quanto tempo reprovado? Três anos, esperando para ser aprovado no Nubank. Três anos, é um casamento, hein? É. Rapaz! Ah, o Nubank não queria eu de jeito nenhum. Mas aí eu passei várias vezes, né? Pedindo o um limite. Aí eu não mandei mais, esqueci dele. Tá. Aí eles mandaram um e-mail com a confirmação de um limite. Olha. Aí quanto começou? Começou com 750. Não Olha. foi aquele lá de 50 reais. Olha só, você foi famoso então. É, 700 conta? 750. Olha que legal, pulou daquela fase dos 50. É. E esse cartão aqui eu utilizando, pagando direitinho, porque eu utilizo bastante ele em aplicativo como Uber, iFood e compras físicas também. E eu consegui o um aumento de limite. Aí ca cada vez vai aumentando e agora eu já tenho 4.200 4. nesse cartão. Nesse daqui. Isso. Isso. Que bom, hein? Feliz? Feliz. Olha que legal. <laughs> ele é o cartão tecnologia contactos, é o Mastercard Gold do Anderson, né? Muito legal, né? Esse limite legal do Nubank. Ele é um daqueles que nós falamos no vídeo né, que soltamos sobre o bem começou 2020 com limite alto, né? Olha que beleza, limite altíssimo, né? 4 mil e pouco, um cartão é. sem anuidade, né? Verdade. Legal. E o próximo? Esse aqui é o Next. Ah, famoso também. Que muita pessoa reclama, que não libera limite de início, mas eu acho que eu fui sortudo. Quanto? Porque eu consegui 9.200 de cara. Rapaz! É. E esse cartão aqui pode ser porque ele tem parceria ainda com o Bradesco. Sim. E como eu movimento a minha conta Bradesco, eu tenho 10 anos de conta, eles liberaram esse limite de 9.200. Eu utilizo sempre o limite. esse daqui? É, eu não consigo solicitar aumento no aplicativo. E também com a movimentação, desde o início que eu tenho ele, eu acho que já tem uns dois anos, e não liberou mais do que 9.200. Mas tá um bom limite, né? Um bom limite. Tem pessoas que começam com, com mil e tal, aí é. vem, vem, vem aumentando aos poucos, né? Tá com limite alto, né? Legal, nove mil e pouco, nove, quatro e pouco no Nubank, dois e pouco no Credit Card. É, né? já dá pra comp comprar uma moto. No cartão. É, no cartão. Aí, ó. E eu vou falar também sobre o Trig, que é esse cartão aqui que tem. Do Batman? Isso, do Batman, que tem vários personagens. E esse cartão aqui ele tem uma anuidade que é de R$ 9,90 por mês. Exatamente. Ele também tem cashback de indicação. Cada amigo que você indicar, que o limite máximo é 20 amigos, cada amigo você ganha 10 reais. Esse cartão eu tive, eu fiz uma primeira solicitação, depois eu não quis mais ele por causa da anuidade. Tá. Aí eu pensava que eles não iam liberar dessa vez e liberou novamente. E Aham. com um limite maior. Quando você é, solicita, eles liberam 500 reais e assim quando o cartão chega, aumenta o limite para o limite correto do cartão. Tá. E esse aqui vem com 2.400. Olha que legal. É. E é, eu gostei você muito usa, por causa do personagem, na verdade. Do Batman. Isso. Tem o Batman, qual mais? O Batman, tem a. Tem o Batman, tem a Mulher Maravilha, tem o Coringa. Ah, tudo do, do episódio do Batman. Isso. Legal. Robin tem não? Não, esse não. <laughs> Olha que legal. Né? Atrás do cartão tem o número, tem a validade do cartão, o nome dele na frente, né? É um cartão bonitinho, sim, do Trig, né? Internacional, Visa Gold, né? Sim. Visa Gold. Legal. O problema é a anuidade, que nunca vai parar de pagar. R$ 9,90 para sempre, né? Verdade. Você pretende continuar com ele? Não? É, eu só tô fazendo o teste por enquanto. Eu não, ainda não ganhei cashback com as indicações. Tá. Mas se eu não ganhar, então Sim. eu vou cancelar. Porque se você ganhar 20 cashback, você pagaria anuidade, é isso? Isso, não, é, pagaria. É 20, em vez, é 20 indicação por ano, ano é isso? Isso. 20 por ano? Por ano. Então você pagaria anuidade dele. Então se você pegasse, por exemplo, 20 indicação, o ano tem 12 meses, você ganharia anuidade grátis. Isso. Com a indicação de e que você Ainda sobrava o um dinheirinho tipo, pra, pro ano que vem. Pro ano que vem. <laughs> Tá certo. Depois do Trig. Tem o original. Olha só. Esse cartão aqui. É o Esse é, aqui é, isso. Esse cartão aqui foi o primeiro, né? Que o original liberou. Esse cartão aqui, na verdade, no começo, a condensação era liberada para quem tinha alta renda. Isso. Não conseguia liberar com é, salário renda baixo, baixo né? de 4 mil. Mas eu consegui a liberação. Também entrei naquele programas de cashback okay. que indicava 50 reais, cada amigo que você ganhar, Indicava, você ganhava 50 reais. Você fez isso? Fiz. Eu fiquei um ano utilizando ele só com débito. Aí apareceu o consultor do Original e me ofereceu o limite. Aí ele pediu minha folha de pagamento tá. e com a folha de pagamento ele conseguiu a liberação desse limite que foi de R$ reais Legal. E tem uma anuidade esse cartão que é de R$ 29,90. No gente. primeiro ano não cobrou nada. É, tem cashback né, também por cada venda que você utiliza no, no cartão de crédito. E depois, do nada, e eles aumentaram o meu limite para R$3.400. E eu não esperava por esse aumento. Bom, Muitas é. pessoas também teve esse aumento, parece que foi geral. É, foi aí em novembro. E agora eu tenho 3.400 nesse cartão. Legal. Eu gosto bastante desse cartão porque me traz benefício. para mim, para uso pessoal, eu gosto dele. Legal, show de bola. Esse, você não quis trocar ele pro novo cartão? Não. Porque esse aqui é uma versão antiga, é, né? Que é antiga. do Ian Bolt. Você está com dois cartões ultrapassados, né? Que é do Isso. Credit Card e do original. Do original, é. agora é o Goldinho, né? Verdade. O douradinho, o novo, com tá contato Pede um novo. É, eu vou pedir. Pode ficar com esse também, mas pede um novo. Tá bom. <laughs> Qual que é o próximo? É o Pag. Esse cartão aqui que muitas pessoas reclamam. É. Qual que é esse daí? Golpe, fraude. Qual que é esse daí? O Olha é. um o medo desse cartão aí. Correndo tô... Anderson, deixa eu ver. Sai de esse mim, Anderson. Anderson, que... Ander, como você conseguiu esse cartão? Esse cartão você pode mostrar que não tem número na frente? Ah, tem, não. Tem, tem. Esse né? tem. Tem. Qual que é o. Como esse, chegou esse cartão aí? Esse cartão, no início também eu solicitei, que tinha gente sendo aprovada também com limite de 100 reais. Eu consegui o um limite inicial. Limite de degustação. É. E eu consegui o um limite de mil reais no início. Esse cartão... Mil? É mil reais. Oh, legal. E compensa, porque esse cartão, você movimentando, a cada dois meses, você solicitando aumento no aplicativo, você consegue um aumento. Aumenta aí 750 por mês de limite. O seu começou com mil, foi tá quanto hoje? Agora tá com 5.200. Olha só. Aumentou quantas vezes você pediu? Acho que umas... 4, 5 meses. foi aprovado? Foi aprovado, mas agora como eu não estou utilizando bastante ele, aí eu tentei aumento para 6 mil, não aprovou. não aprovou. Mas se você utilizar certinho, eles vão ver que você utiliza e paga, eles conseguem aumentar no é, limite que você de quer Depende muito também. do momento, tal porque tem pessoas que estão que em dia, não tem o nome no SPC e tal, pede o um aumento e não consegue. É. Então, tem muitos casos aqui que, pessoal, é muito assim, depende do momento que eles estão financeiro com o dinheiro no caixa, para provar e tudo mais, né? Sim. Não sei se vocês conhecem o Pag, ele é de verão preto, controlado pelo grupo Avista, vista, né? Teve muitos problemas em 2019 dele. Você, você, você ficou com medo, não? Você recebeu no Olha, seu canal esses problemas também, não? Não, na verdade eu participo de grupos tá. e visualizei essas informações. Eu fiquei assim com o pé atrás, mas comigo não aconteceu nada. Pode tá. ser que muitas pessoas. É, divulga dados do cartão, coloca e-mail. Nesses co... grupos que você foi muito importante. Nesses grupos que você participa, o pessoal expõe o cartão, é, o número de cartão, validade e tal? Sim, expõe. Às vezes expõe e às vezes as pessoas avisam. Mas tem pessoa que com certeza que quer fazer o golpe com a pessoa, anota aquele dado, tira um print do celular e utiliza. Recentemente, André, chegou para mim aqui um vídeo de um rapaz, até eu comentei depois nesse vídeo dele. né? Ele não é youtuber, podemos dizer que ele começou agora, acho que Nem mil inscritos ele deve ter. E ele quis postar outra vez para mostrar o cartão chegando em casa do banco original. Ele expôs o número do cartão todo. Ele fez um vídeo do início ao fim, chegando. Ele mostrou o endereço dele, ele mostrou o cartão dele, mostrou a validade. Com certeza esse moleque se ele é, não bloqueou o cartão, ele uhum. já tomou golpe. Tá falar, chega depois vai falar que é o banco Inter. Depois me chegou uma menina com o cartão do Pag no Twitter, mandaram para mim uma foto, ela expôs o cartão do Pag também. No Twitter, todo o número do cartão. Falando, ah, meu, meu azulzinho chegou. É aí que mora um perigo. Se você ficar expondo os dados do seu cartão, com certeza alguém vai utilizar e depois você vai culpar a financeira, o banco por causa disso. Mas você que tem que cuidar dos seus dados, não deixar exposto. Também, quando você utiliza também em loja física, cuidado para esconder também na hora que passa na maquininha. É. Esses cuidados são necessários para não acontecer isso e você ficar postando o seu número de WhatsApp, e-mail em grupo, com certeza alguém vai mandar um e-mail é, falando que é no banco, falando que é o meu pag, que muitas vezes Nossa, acontece. Direto. E por esse motivo você acaba, acaba acreditando, porque você é cliente desse banco e fica e manda seus dados para essa pessoa que está mandando esse e-mail. Verdade. Legal. Boa. Qual é o próximo? O próximo é o Itaú. Olha que bonitinho. Clique. É o Clique. Isso aqui eu solicitei em novembro. Novembro. Isso. E ele já veio com limite de 2.400. Olha! O povo fala assim que o Itaú reprova muita gente, mas eu acho não. Toda vez. toda as coisas. ele é um a solic... bonito, né? É bonito. Aí, ó. Todo... Atrás dele é laranja, né? Ó. É. Legal, né? É legal. Esse aí. O Itaú, todas as vezes que eu solicito, eles liberam o um limite para mim, parece que eles gostam de mim. Você, tem, você começou com quanto? 300? Não, esse foi 2.400. 2.400. Já. E depois de aí quanto? Não, ainda não. Não, não teve liberou, um porque é um bom é limite. Recente. Hein? Bom limite. Visa Platinum, escolheu o melhor. Vou explicar para vocês. Entre Visa Platinum e Mastercard Platinum, o Visa Platinum é o melhor. Tá? Por quê? Porque você tem aí os benefícios da garantia estendida, seguro de preço no Visa Platinum. O Mastercard Platinum não tem garantia estendida. Então ele se torna um pouquinho inferior ao Visa Platinum. Então, quando for escolher um cartão, faça como o Anderson fez. Sempre o Visa Platinum, tá? Visa Platinum é melhor. Então, certíssimo que você fez aqui. Itaúco, você tá tinindo. É, muito bom muito Itaú bom para mim. E você é não paga anuidade? Você usa esse cartão? Esse aí, você tem que gastar no mínimo 100 reais, reais para não ter anuidade. Você faz isso? Faço. Para não pagar? Para não pagar. Ok. E qual que é o próximo? Esse aqui é o... Dupa, banco. Ah, Dupan, que legal. Que esse aqui é um novo também. Novo Dupan. também. E esse aqui ele vem com limite de dois mil reais. Tá. Ele tem uma conta digital também que vem com ele e tem um limite emergencial também de cem reais. Ah, ok. E esse cartão aqui, na verdade, eu nunca utilizei. Paga no Não. Esse não paga anuidade, Não paga. Eu só não gostei muito do aplicativo que ainda tá muito bugado. Né? É. é. Legal. Ele é um cartão internacional tá? Então, você é, tá vendo aqui, o cartão Mastercard Internacional, banco PAN, letra P, contactless, né? E parece uma colmeia, né? Uma ligação. É. é uma ligação entre você e o banco. É isso que eles quiseram dizer, na verdade, né? Sim. De Juntar uma colmeia. Tá certo. E aí você não tá usando ele por quê? No aplicativo. É, porque na verdade eu não utilizo muito ele, porque eu tenho vários cartões. Aí eu priorizo aquele que eu gosto mais, aquele uhum. que eu tenho mais limite. E ele também não é bonitão. Por que, que alguns estão tá recebendo cinza e outros azul? Você vê, não? Eu já vi. Eu não sei se é por causa que é gold, Platinum, não sei. É, tem Aí, uns que é Platinum, tem uns que é Gold, tem uns que é o Internacional, né? Sim. É, eu não achei bonito o azul, não, você achou? Você ah, gosta? Eu gosto de azul. Gosta? Eu não achei legal, não. É muito escandaloso, eu acho. Uhum. Esses, esses cartões focados de cores assim. O cinza eu achei bonito. É bonito. Né? Então, é, o ano está com todos os cartões aqui. Realmente, o cartão do Banco Pan, a conta do Banco Pan, eu tenho também, é fraquinha, né? não tem investimento, não tem muitas coisas para você fazer lá dentro. Não, não tem. É, é muito simples. E eu achei difícil de usar também a conta. Sim. Eu acho que muitas pessoas vão ter dificuldade quando manusear a conta no aplicativo, né? É. Ah, é, tudo, a é, tudo é, é a interface dele é tudo grande mas fica muito poluída é, aquelas informações separadas. Achei. a interface dele é muito ruim não gostei também não gente que legal Anderson por que que você fez o canal eu quis fazer o canal para ajudar as pessoas a quem precisa saber sobre cartões de crédito contas digitais aplicativo de cashback eu falo diversos assuntos no meu canal tá. para ajudar a vida financeira também ter uma renda extra no final do mês, tá. então por isso que eu quis criar esse canal. E como eu já tive esse problema de saúde financeira, aí eu falei não, eu vou ajudar essas pessoas também porque eu, como eu já enfrentei, muitas pessoas enfrentam a mesma situação é. de ter o um nome negativado, achar que ele com... vai ter mais conta isso, no banco, né? É, isso mesmo. Aí, mas você é, aprendendo, é, eu, eu aprendi muitas coisas assistindo o canal do Leandro. No... Canal Alta Renda e ele foi um dos, eu acho que foi o primeiro a lançar um canal sobre cartões de crédito e por esse motivo ele está crescendo cada dia mais. E como eu comecei com um limite bem baixo, aí de 750, hoje eu já consigo, somando todos os cartões, ter eu acho que uns 25 mil reais de limite. Legal, isso mesmo. É, juntando tudo que você falou aqui, dá mais ou menos isso daí, né? Isso. Show. E, e mesmo negativado, você foi aprovado em alguns cartões? Ou não, não, você pagou o nome primeiro. Isso, eu tive que limpar meu nome, renegociar a dívida. Tá. Eu pensava que. Rene... Fazendo isso, você perderia os limites e tudo. Isso, renegociando, pagando menos, porque a minha dívida aí somada eu acho que era R$ 2 mil. Reais, aí eu ofereci 250 reais para pagar a vista e consegui quitar e também consegui a liberação de crédito novamente na praça. Legal, show. E você trabalha também registrado hoje em uma empresa, Isso. Trabalho registrado. Tem o canal e o trabalho registrado. Isso. Vida de YouTube não é fácil, não. Não, hein? não é fácil, não Muito é. É a hora do ar. <laughs> É verdade. Você né? acorda que horas? Olha, nos dias não mais assim, quando. Eu tenho curso também de inglês, aí então. eu tenho que acordar 8 horas da manhã, tá. porque eu entro no trabalho no dia e Tá. O bom disso é porque eu trabalho à tarde, mas aí eu consigo fazer o curso que é perto, né? Do meu trabalho também, aí eu chegou 11 horas lá e tá de boa. Então acorda cedo, vai dormir tarde? É, eu vou dormir umas duas horas à noite. Nossa Porque senhora. ainda eu gravo, ainda eu estudo também. Em inglês só. antes de dormir. Fala inglês? Eu faço. Fala também não? Ainda, ainda não, não. Eu tô no começo. Tô é no começo. Eu tenho Quer, uns morar? Dois. Quer morar fora do Brasil? Ah, entende sim. Se fosse em Nova Zelândia, é? eu, eu moraria. Olha só! <laughs> Vai levar todo mundo junto? A família? Eu acho que minha avó não ia querer ir, não. mas eu acho que pouca pessoa ia querer ir também, né? Porque lá é muito frio. Viu? É. O brasileiro gosta do clima tropical, né? É. Você também gosta não? Ó, <laughs> oh, eu gosto. Gosto bastante de praia, mas eu acho que o frio ajuda também, porque na Nova Zelândia tem os dois. Mas quando é frio é gela demais lá. Legal. Legal, né? O Anderson, gente, boa demais, né, gente? Ele é uma pessoa tranquilíssima, né? Você conversa com ele Sim. aqui, uma paz tranquila, gente boa. O, o link do vídeo do Anderson está aqui embaixo do vídeo, no GC aqui. Vocês podem é, acompanhar o canal dele aqui. E embaixo do nosso vídeo do vou deixar eu também o link, caso vocês queiram ser transportado para a conta do Anderson Vick, né? Vai estar lá também com eles, para ajudar também o canal dele a crescer, né, Anderson? Sim. Quer pedir seu jabazinho? Pede aí. Pessoal, se inscreve no meu canal. Você vai gostar bastante dos conteúdos, é sempre em primeira mão. E você se inscrevendo, sempre tem promoções também no meu canal, eu faço sorteio de máquina de cartões. Olha, faço sorteios de é, recarga, de, de Americanas, opa. E recarga de celular também. Então se inscreva lá no meu canal, tem chip de operadora sendo sorteado também. Olha. Então participe que você você sai ganhando também. Assim como eu ganho, você também está ganhando. Show de bola. Gente, espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. Mais antes, um abraço. Obrigado. Obrigado a você. Valeu. Valeu. Show de bola. Um abração aí para o Rio de Janeiro. Um grande abraço para todos vocês, meus amigos. E o pessoal aí do Maranhão, ligados aqui no canal. O pessoal aí de Ubatuba, é, litoral paulista. Um grande abraço. O pessoal de Santos. Ligados aqui no canal também. E o pessoal aí de Botucatu, um abração para vocês também. E o Nordeste em Peso, ligados aqui no canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.